Kátia Monteiro do blog Lion Vegan e hoje eu vou desvendar para vocês qual é o mistério do meu cabelo vermelho. Bom, eu resolvi fazer esse vídeo hoje para desvendar o mistério dessa cor vermelha que algumas moças mandam um e-mail para mim, escrevem também nos comentários dos vídeos perguntando o que é que eu uso no meu cabelo, até me perguntaram se eu uso henna. Né? E me perguntam direto o que é que eu uso, se é tonalizante, se é tintura permanente, se é henna, né? Então, assim, e eu respondo que não, que na verdade eu não uso nada disso, porque eu não gosto até desse tom de cabelo. Esse tom de cabelo eu vou explicar para vocês o que é que aconteceu, e por sinal, em breve ele não estará aqui no meu cabelo, porque eu não me identifico com essa cor de cabelo. Eu tô olhando aqui no. Eu tô olhando aqui no vídeo e me dá uma raiva quando eu vejo essa cor no meu cabelo, porque eu realmente não me identifico com o cabelo vermelho. Mas eu quero dizer para vocês também que esse tom que vocês estão vendo aí não é exatamente a cor que está agora no meu cabelo. E eu vou explicar por quê. Eu até esperei chegar às 10 horas da manhã, estou gravando aqui às 10 horas da manhã, porque é a hora que o meu cabelo fica mais vermelho quando eu gravo. E geralmente eu gravo às 10 horas da manhã, que é o melhor horário para mim, que tem uma luz melhor, né? Eu uso a luz natural que entra aqui da janela desse quarto, né? Então, essa luz natural, quando ela bate, a câmera faz uma leitura da cor do meu cabelo que está avermelhada. E eu vou explicar por que que meu cabelo fica avermelhado e vou mostrar para vocês também a cor original do meu cabelo, que eu espero daqui para o final do ano que já esteja de volta. Porque eu, sinceramente, eu prefiro a cor original do meu cabelo do que essa. Porque eu não gosto de cabelo ruivo. Nada contra quem tem cabelo ruivo. Algumas mulheres ficam muito bonitas com cabelo ruivo, mas eu me acho horrorosa. Quando eu olho aqui, me dá uma raiva. Então eu vou explicar para vocês tudo direitinho o que é que tá acontecendo, que meu cabelo ficou assim. Nunca pintei de ruivo e jamais pintarei, porque eu realmente não me identifico com cabelo ruivo. Acho algumas mulheres muito bonitas ruivas, mas eu não. Eu me identifico com os tons cinza, tipo castanho cinza, preto, cabelo preto eu me identifico muito. Mas ruivo, realmente, eu não nasci para ser ruiva. Mas por incrível que pareça, esse tom vermelho me persegue desde a adolescência, sempre que eu faço alguma peraltice no meu cabelo. E eu vou contar para vocês o que é que aconteceu, que eu fiquei assim. Teve até uma moça que me perguntou se eu uso henna para ficar com o cabelo vermelho assim. Não, não uso e jamais usaria henna para ficar com o cabelo vermelho. Há pouco tempo eu usei uma henna da Súria Brasil, mas era henna loiro, loiro acinzentado. Era henna loiro acinzentado. Eu usei justamente para tentar tirar esse vermelho, mas não tirou o vermelho porque, lógico, era uma henna loira acinzentada, né? Então, não tirou o vermelho, deixou o cabelo lindo, né? É por isso que eu vou falar ainda nesse vídeo, eu vou mostrar para vocês algumas hennas da Súria, tá? Para quem quer ficar com cabelo ruivo. E para quem quer ficar com cabelo loiro também, é uma boa opção. E outras tonalidades também da henna da Súria, que é muito boa. Eu só não uso porque eu tô com medo de ficar vermelho o meu cabelo. Porque eu usei essa loiro cinza e meu cabelo já tava avermelhado. Então a henna diminuiu um pouco o vermelho, mas não tirou e abriu muito o tom. Porque meu cabelo, ele é castanho claro. Meu cabelo, ó, deixa eu botar aqui, peraí. Meu cabelo, a cor original é essa aqui. Tá vendo? É uma cor castanho claro e tem uns tons levemente dourado em algumas partes. E esse é justamente esse tom levemente dourado que quando eu faço alguma peraltice eu fico com o cabelo muito vermelho. E é uma cor que eu gosto, eu quero voltar à minha cor original, mas eu fiz peraltice demais no meu cabelo no ano passado, em 2007, porque eu fiquei testando vários produtos que eu queria botar aqui no canal. Vocês podem ver que lá no canal tem vários produtos. Aqui, lá não. Aqui no canal tem vários produtos. Então eu testei muita coisa no meu cabelo e queimou o fio.
Principalmente produtos com sulfato que queimam muito o fio no meu cabelo. É por isso que agora eu não estou usando mais shampoos com sulfato, eu estou evitando. Então a minha cor original é essa aqui que vocês estão vendo, que eu tô doida para voltar para ela. Mas eu fiz muita peraltice e terminei ficando com o cabelo ruivo. E outra coisa que eu fiz também. Na minha tentativa de me livrar do vermelho do cabelo por causa das experiências que eu fiz, né, com vários produtos que queimou o fio e terminou oxidando o fio, eu terminei tentando, vamos dizer assim, tonalizar o cabelo de um tom acinzentado para poder me livrar daquele tom, desse tom vermelho. E aí eu usei, não esse aqui, daqui a pouco eu mostro esse, eu usei um Ávora, que é o loiro escuro acinzentado, que é o Ávora que eu mais gosto. E aí eu fiquei, ó, deixa eu botar aqui. Eu fiquei com essa cor maravilhosa, que é uma cor mais escura que o meu tom original de cabelo, mas eu amei porque ele ficou acinzentado. E com o tempo, na verdade, ele volta, ele vai desbotando, não volta o vermelho e fica com um tom mais ou menos parecido com o meu tom de cabelo, tá? Então, tava tudo certo, né? Eu tava adorando ficar assim, ia com o tempo desbotando aos poucos, sem manchar o cabelo, que a Ávora é assim. Os tonalizantes da Ávora são maravilhosos. Eu só uso tonalizante, não uso tintura permanente para não estragar o cabelo. E ele vai saindo e fica cinzinha o cabelo. E a ideia era deixar o cabelo crescer bem assim, até aqui. E no final do ano eu cortaria um pedação até aqui. Então ia voltando a cor do meu cabelo, né? O original. Deixa eu voltar aqui pro meio. Sim, aí tava tudo certo, mas aí eu resolvi incrementar. Eu achei, ah, se eu der uma luzinha no cabelo, vai ficar maravilhoso. Aí eu resolvi usar esse, que é maravilhoso, que eu já tinha usado. É esse aqui, tá vendo? O nome dele é Loiro Claro Acinzentado, da Ávora também. Maravilhoso! Quando eu tava com o cabelo ao natural, uma vez eu quis dar um tchan no cabelo, ficou muito lindo, ficou. Perto de um loiro acinzentado ficou muito bacana. Só que dessa vez eu botei tintura em cima de tintura, né? Tonalizante em cima de tonalizante. Aí pronto, ó, o que que aconteceu? Voltou a ficar vermelho e já tava ótimo, né? Depois de fazer essa peraltice aqui, eu me arrependi porque terminou voltando à estaca zero, ou seja, eu voltei a ficar com o cabelo vermelho. Então agora a minha ideia é passar de uma última vez o loiro escuro acinzentado da Ávora, que é perfeito. E eu vou ficar até o final do ano deixando o cabelo crescer bem. Depois eu vou cortar mais ou menos aqui. E aí já vai estar o pedação do cabelo já saiu. E eu vou voltar à minha cor original, né? Então eu quero ter o prazer de ter a minha cor original, que eu gosto, né? Que é um tom até que as pessoas dizem que também é incomum, porque é meio claro, meio escuro. E dizem que, né, tem gente que faz até luzes, né, para aparecer. E eu basta tomar sol e eu fico com os tons claro e escuro no cabelo. Então eu quero voltar essa cor, que eu tô com saudade do meu cabelo e também porque eu sei que em breve com a minha idade, daqui a pouco eu vou estar cheia de cabelo branco, vou ter que pintar mesmo. Então eu quero curtir os últimos momentos da minha cor original. Então é isso que eu vou fazer. Agora eu quero mostrar para vocês também que meu cabelo não está tão vermelho quanto vocês estão pensando. Na verdade, eu estou usando um celular, é um Motorola G4 Plus. Esse celular ele é muito bom para gravar. Olha a imagem como é nítida, o som. Eu não estou usando nem microfone e olha o som como é bom, né? Então, mas ele tem esse problema. Ele faz essa leitura do meu cabelo. Eu vou mostrar para vocês a cor como está, ó. Quando eu tô longe, esse celular, ele faz essa leitura. Por quê? Porque meu cabelo está avermelhado. Aí ele pega e transforma nesse ruivo. Vocês veem essas partes mais escuras e mais claras, porque o meu cabelo já tem essa tendência mesmo de ficar meio escuro e meio claro, ó. Escuro, claro. Tá vendo? Ó, meu cabelo original é assim. Ele tem esses tons claro e escuro que eu gosto muito, só que não é vermelho, né? E eu odeio cabelo vermelho, não nos outros, mas em mim eu odeio.
Então, eu tô tentando tirar justamente porque eu quero voltar ao meu tom original. E eu vou mostrar para vocês que quando eu chego na câmera, fica mais próximo da cor original que tá. Que não é vermelho assim, tá avermelhado. Bem vermelho, né? Ó, vou aproximando. Ó. Deixa eu ver se ele volta. Ó, aqui, ó. Mais próximo. Tá vendo? A franja. Tá bem vermelha, não tá? Olha aqui, a franja bem vermelha, a uma certa distância, tá? Tá vermelhona, né? Deixa eu ver se ele mostra a cor original. Chegar bem perto. Ó, como ele tira o vermelho, tá vendo? Essa é o mais próximo da cor original que tá meu cabelo. Tá vendo? Ó. Então, gente, essa cor que vocês gostam tanto, na verdade, é uma ilusão. É essa câmera doida que faz essa leitura. E às 10 horas da manhã, que é a hora que o sol tá mais forte. Quando eu gravo lá fora, se vocês olharem na área externa, quando eu tenho vídeos na área externa, fica menos vermelho, né? Então é isso, gente. Não existe essa cor. Essa cor é produzida. Essa cor é produzida aí por essa câmera. Mas eu quero dar umas sugestões hoje para vocês de tinturas cruelty free, porque o meu objetivo é justamente incentivar vocês a não usar produtos cosméticos de empresas que fazem testes em animais. Então, para quem quer ficar com cabelo ruivo, eu fiz uma pesquisa e eu vou mostrar justamente, ó, o da Ávora. Ávora, não é esse. Ruivo, eu vi uns tonzinhos de ruivo da Ávora, da Mindy, que é cruelty free também, e da Súria Brasil, para indicar para vocês agora. Eu vou mostrar agora para vocês, tá? Deixando claro que eu não tô ganhando nada para mostrar essas tinturas e tonalizantes e a henna da Súria Brasil, eu não tô ganhando nada. Eu tô fazendo porque eu vou mostrar para vocês porque eu quero incentivar vocês a usar produtos de empresas que não fazem testes em animais. Não sou contra futuramente ganhar, fazer propaganda de empresa cruelty free, desde que no produto não tenha nenhum ingrediente de origem animal, para mim tá ótimo. Eu posso fazer tranquilamente a propaganda, né, e ganhar uma graninha. Mas hoje, nenhum produto que eu vou falar aqui eu ganhei nada. Eu tô fazendo porque eu realmente quero incentivar vocês a usar produtos cruelty free e veganos, né? A Ávora não é vegana, é cruelty free, e a Mandy não é vegana, é cruelty free. Então eu quero deixar claro que eu vou indicar isso aqui, esses tonalizantes da Ávora e da Mandy, mas certeza absoluta que não tem nenhum ingrediente de origem animal, eu não posso dar. Eu li aqui. Eu li várias vezes o rótulo e não identifiquei nenhum produto de origem animal, por isso que eu tô indicando. E elas são cruelty free. Tem aqui pequenininho, mas não dá nem pra ver. Tem escrito aqui em algum lugar. Aqui, ó. Não testamos em animais. Essa aqui é da Ávora. Mas eu peço a vocês que, mesmo eu indicando, a Ávora e a Mandy, por favor, olhem no rótulo antes de comprar para ver se vocês identificam algum produto de origem animal. Eu não sou infalível, tá? Eu não conheço todos os produtos, mas eu nem identifiquei nada aqui de origem animal, por isso que eu tô indicando e que eu uso no meu cabelo. Provavelmente eu vou usar o loiro escuro acinzentado da Ávora. Em breve vocês vão me ver com o cabelo mais escuro. E eu prometo, eu gravo um vídeo para mostrar o antes e depois. Ele é assim e depois com o tonalizante da Ávora, o loiro escuro acinzentado, tá? Já o da Súria Brasil, olhos fechados. Eu confio com os olhos fechados, porque é vegana. Além de ser cruelty free, ou seja, cruelty free que não faz testes em animais, para quem não sabe o que é cruelty free, e vegana, porque ela não tem nenhum ingrediente de origem animal, tá bom? Então a Súria Brasil eu confio com os olhos fechados, tá? Então pode comprar tranquilo, não precisa nem ler o rótulo. Bom, eu vou colocar aqui do lado algumas opções para vocês de tonalizantes e tintura permanente dessas marcas que eu falei: Ávora, a Mandy e a Súria Brasil.
Esse aqui é o Ávora Cereja. Me parece, pelo que eu já quando eu tava pesquisando sobre os ruivos, parece que esse tom cereja ele é muito procurado. Então eu coloquei ele aí que eu achei bem interessante. Ele é muito intenso, né? É para quem gosta realmente de um cabelo ruivo bem vermelho. Esse da Ávora, ele é bem intenso mesmo. Então eu coloquei porque esse tom cereja parece que ele é muito procurado. Eu jamais usaria porque realmente não tem nada a ver comigo. Mas eu coloquei porque eu acho que o pessoal que gosta de cabelo ruivo talvez goste bastante desse tom, né? Tem também esse aqui, que é o Ávora Vermelho Amora. Eu acho ele melhorzinho, né? Assim, é porque eu não gosto de cabelo vermelho. Eu acho esse aqui melhorzinho, esse vermelho amora, né? Menos, né? É forte ainda, mas menos forte que aquele cereja. Mas eu acho que vai ter gente que vai adorar, né? Quem gosta de ruivo. E tem um castanho claro, também da Ávora. Castanho claro, vermelho profundo. Esse aí eu achei o melhorzinho de todos. Pra mim, que não gosto de cabelo vermelho, esse eu acho mais discreto. Então, eu achei o melhor de todos. Lembrando que tem outros tons também lá no site da Ávora, tá? Eu só coloquei esses aí pra vocês terem uma ideia. Agora, olha só, esse da Mandy. É uma coisa que eu gosto na Mandy. Os tons da Mandy, seja de loiro, seja castanho, seja ruivo, tem sempre um toquezinho acinzentado. Então, eu jamais pintaria meu cabelo de ruivo, porque eu realmente não nasci pra ser ruiva. Mas se acontecesse de um dia eu querer pintar de ruivo, eu só pintaria com esse tom aqui, que é o cereja. Olha a diferença, esse é o cereja da Mindy. Se você vê, ele é mais escuro e mais acinzentado. Esse aí, até eu que não gosto de cabelo ruivo, esse é bonito. Esse é um ruivo mais elegante, com um tom mais escuro e mais acinzentado. Já o outro cereja da Ávora, ele é mais intenso, né? É pro pessoal que realmente gosta de um ruivo mais intenso. Eu prefiro um ruivo assim, escuro acinzentado. Mas eu, na verdade, eu jamais pintaria com nenhum deles. Mas se tivesse que pintar, pintaria somente com esse. Pra quem quer, tanto pra quem quer pintar o cabelo de ruivo, tonalizar, né, o cabelo de ruivo, como também quem quer loiro, castanho, tem as Renas da Surya Brasil, que é, vamos dizer assim, é uma forma de tonalizar, de tingir os cabelos de forma mais natural e ainda por cima trata o fio. Eu já usei, como eu falei, a rena loira acinzentada e meu cabelo ficou muito brilhante. E porque ela trata o cabelo, a rena ela tinge e trata. Então pra quem tá até com o cabelo danificado, é uma boa opção pra pessoa tonalizar os cabelos de forma natural. Tem tanto a rena em creme, que é pra quem gosta de uma coisa mais prática, não é meu caso. Eu gosto de ter o trabalho de misturar a rena, de fazer tipo chazinho. E tem a rena em pó da Surya também, que é pra gente como eu, que gosta de ter trabalho, de fazer assim, tipo as indianas mesmo, né? Que as indianas fazem dessa forma, né? Elas misturam com água quente a rena e passam nos cabelos. Eu prefiro assim. Mas o que eu usei, loiro acinzentado, por incrível que pareça, foi essa preparada, porque eu não achei em pó. Bom, pra quem quer tingir os cabelos com a rena da Surya e quer ficar ruiva, tem a rena vermelho em pó, que é pra gente como eu, que gosta de fazer como antigamente, né, como as indianas fazem. E tem a rena em creme, que já vem preparada, que é mais prática. Eu prefiro em pó. Então tem os dois tons de vermelho, tanto em pó quanto em creme da Surya Brasil. E pra quem não quer vermelho também, tem a rena loira, tem vários tons de loiro, loiro acinzentado. Tem também castanho acinzentado. E uma bem interessante que eu vi da Surya, que eu nem sabia que existia, é a rena cinza prateado. Deve ser bem interessante essa rena, né? Eu nunca tinha ouvido falar que existia rena cinza prateado. Mas aí fica a dica. Eu acho que é pro pessoal que quer ficar com cabelo com tom prata, né? Deve ser bem interessante.
E o mais legal é que a Súria Brasil é uma empresa vegana e cruelty free. Então, gente, que tal vocês optarem por usar produtos de empresas que não fazem testes em animais? E no caso da Súria, ainda por cima, é uma empresa vegana, né? Então, se vocês querem ajudar os animais, que tal começar já deixando de usar cosméticos de empresas que fazem testes em animais? E melhor ainda se for cruelty free e vegana. Agora, já que estamos falando de produtos cruelty free e veganos, eu quero indicar para vocês uma linha de produtos chamada Veganos Paz e Amor, que é de uma vegana, Alice Gomes. Bom, gente, eu conheço a Alice, o slogan dela é Nasci Vegana, de pais veganos e eu nunca comi carne. Então, é uma pessoa que já nasceu vegana e agora ela tá fazendo uma linha de produtos. Ela tem de tudo que vocês imaginarem e é tudo vegano, cruelty free, nunca foi testado em animais, não tem nenhum ingrediente de origem animal. Eu visitei a página dela do Facebook para ver os produtos são muito bons. Eu pretendo até encomendar alguns produtos, principalmente os batons, porque nós que somos veganas, gente, a gente que é vegana tem uma dificuldade muito grande para achar batom sem lanolina, sem também o que botam nos batons, é cera de abelha. Então, muitas vezes, eu praticamente não compro mais batom, é muito difícil eu comprar batom. Porque é muito difícil, geralmente vem com cera de abelha, com lanolina. E os batons de Alice não tem nada disso, porque ela é vegana. A linha dela de produtos é vegana. Então ela não tem só batons, ela tem uma linha. O que eu mais gostei foram os batons, tá? Que eu tava olhando lá. Além dos batons, ela tem também sabonete hidratante. Ela tem uma linha anti-acne, tá? Pro pessoal que tem problema, né, de acne. Ela tem shampoo, ela tem pomada hidratante para os pés, tem desodorante cremoso, creme dental de menta e cravo da Índia, tem a linha de banho e cabelo à base de chás e óleos vegetais puros. Ela também tem esfoliante facial e corporal, tem shampoo e condicionador, sabonete íntimo, sabonete líquido, tem hidratantes à base de manteigas vegetais e óleos vegetais. Ela tem uma linha especial de tratamento para pele à base de chás, argila e óleos puros. Tem sabonete de hibisco com vitamina C. Ela também vende óleos vegetais puros como óleo de amêndoas, de gergelim, de morango, de rosa mosqueta, que é excelente para pele. Eu uso óleo de rosa mosqueta, assim, óleo de rosa mosqueta eu digo que faz velha virar menina, né? Então, ela vende também o óleo de rosa mosqueta. E a gente que é vegana sabe como é difícil, por exemplo, comprar maquiagem, né, gente? Que geralmente vem, como eu já falei, vem com algum ingrediente de origem animal. A Alice, ela tem um conjunto de sombras com 5 cores e tem também 12 cores de batons veganos, sem nada, sem nenhum ingrediente de origem animal. Pense aí. E para quem quer comprar perfumes veganos, ela tem 4 tipos de colônias, tá? Tá tudo lá na página dela do Facebook. Se você quiser, você vai e encomenda o kit. Você escolhe os produtos, ela monta o seu kit e manda para você. Tá? Eu não vou falar os preços aqui, porque os preços sempre mudam e vocês combinam lá com ela. Não tô ganhando nada para fazer a propaganda. Estou fazendo de graça, porque ela é vegana. E eu acho maravilhoso que ela seja uma empreendedora vegana. E acho que a gente tem que dar força mesmo, nós que somos veganos, para os empreendedores veganos. Então, eu não tô ganhando nada para fazer a propaganda. E em breve eu vou fazer o pedido de alguns produtos, principalmente o batom, né? Que eu fiquei louca pelos batons dela, que eu achei lindos. E vou pedir os batons, vou pedir outros produtinhos também para pele, principalmente. E aí eu vou fazer um vídeo especial, vou apresentar aqui no canal para vocês verem os produtos
do Veganos Paz e Amor, tá? Da Alice Gomes. Então deixei link aqui na descrição para vocês conhecerem os produtos de Alice, tá? Ah, não só para conhecer, mas para comprar também. Bom, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo, que tenha sido útil para vocês. Sinto ter decepcionado as meninas que achavam que eu tinha pintado o cabelo de ruivo, mas eu espero que essas sugestões que eu dei de tonalizantes e tinturas para cabelo seja útil para vocês. É o que eu usaria, tá? Por isso que eu indiquei. E, bom, se vocês gostaram desse vídeo, lembra de dar um joinha, compartilhe com seus amigos e se inscreva no canal. Beijo e tchau, tchau!